Oi, meu nome é Grazy Moraes, vou participar do 4º Garota Model Guarujá. Espero que votem em mim nesse endereço e conto com a presença de todos vocês lá. Por enquanto, curtam o meu ensaio. Muito obrigado. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.